Eu sou a Carol. Eu sou o Ralph. Somos o casal Ricote. Canindé de São Francisco no Xingó Parque de Hotel. Viemos fazer a Rota do Cangaço. Então, roda a vinheta. Come on. Noite de Natal e a gente fez a escolha certa ao vir passar o Natal no Xingó Parque Hotel. Nos sentimos muito seguros e curtimos muito a nossa noite de Natal. O hotel seguiu todos os protocolos. A gente ia com a máscara, luva, se servia, voltava para a mesa e aí sim que nós retirávamos a nossa máscara. Então os hóspedes também estão de parabéns, todo mundo respeitou e foi um momento lindo. Bom dia! E hoje vamos fazer a Rota do Cangaço com a MF Tour. Bora lá? E o que é o cangaço, né, gente? Bem, Euclides da Cunha dizia que cangaço era canga, algo que um animal levava no lombo. Mas acredita-se que seja uma palavra em tupi ou cariri, ninguém sabe ao certo, e significa carcaça de animal morto, o que seria mais provável. Mas a gente só sabe que o rei do cangaço era o grande Lampião, que fez história nesse Brasilzão incrível. Hoje estamos em Piranhas. Rota do Cangaço com o casal Ricote. Aqui, gente, é o centro histórico de Piranhas, local onde partem as embarcações para os passeios aqui na região. Ali a gente já está vendo, ó, o pessoal arrumando cadeiras e mesas. É uma prainha aqui no centro histórico de Piranhas. O pessoal curtiu o banho no Rio São Francisco. E a geografia da cidade é bem interessante, né? Você tem ali alguns morros, principalmente me chamou a atenção aquele ali com a igrejinha no alto. E se você vier para o lado de cá, outra igrejinha. Então, cada um dos morros tem uma igrejinha diferente no alto. É o catolicismo sempre presente na história do Brasil. E a história de Lampião e Maria Bonita? Que história bonita! É isso mesmo. Ela era casada e quando ele invade sua residência, ela simplesmente... Quer que eu lhe acompanhe ou você vai me levar? Mais ou menos isso que ela disse e seguiu com o bando. A figura da Maria Bonita, ela vai representar uma mudança nesse grupo. Porque antes era um grupo só de homens. Trouxe mais humanidade pro grupo, sem sombra de dúvida. Exatamente. Então, os homens começaram a levar mulheres para dentro do bando, que ficou mais humano, digamos assim. Pois é, quando a mulher... põe o seu dedo, você pode ter certeza. Tudo que... melhora, né, gente? É, tem mais sentimento nas coisas. É emocionante demais fazer passeios aqui pelo Velho Chico. Ouvindo um pouquinho da música nordestina, essa cultura maravilhosa que a gente aprendeu a amar, vindo tantas vezes aqui pro Nordeste, a gente já se sente quase cidadãos nordestinos. A gente ama demais a cultura, ama demais a música. Ama demais essas paisagens incríveis e tudo aquilo que remete para essa região maravilhosa, de um povo guerreiro, lindo. Esse passeio, a Rota do Cangaço, sai da cidade de Piranhas e são 45 minutos de navegação. E com a beleza do Velho Chico, é claro. O vilarejo de Piranhas é conhecido pelo trabalho das bordadeiras, mas que devido à pandemia a gente não vai conseguir conhecer. Cangaço Eco Park. Chegamos agora aqui no Cangaço Eco Park. E trouxemos chuva ao sertão. Lá na nossa região chovendo bastante e a chuva acompanhou. Na verdade é raro, né, esses momentos aqui na região do sertão. Acontece poucas vezes ao ano, principalmente nesse período do verão. E chove mais é de maio a agosto. As águas do Velho Chico, mais um dos lugares onde a gente se banha
as águas do grande rio São Francisco. Esse local aqui que a gente veio no passeio de hoje é o Cangaço Eco Park. É daqui que parte a trilha do cangaço, na verdade. São 3 quilômetros, né? O casal Rigotti hoje, infelizmente, dessa vez, não vai conseguir fazer a rota do cangaço para mostrar para vocês os locais aonde Lampião e Maria Bonita morreram e mais 9 integrantes do bando deles, no período que eles foram cercados aqui nessa área, porque a Carolzinha, com o joelhinho dela, não vai poder fazer a trilha hoje, também está escorregando muito em função dessa chuva esporádica que caiu agora, mas vamos curtir. Tá chovendo, você tem duas opções, ou você fica igual o pessoal ali, tudo debaixo da marquise, de braço cruzado. A água tá quentinha, tá uma delícia. E tá chuviscando, daqui a pouco vai passar essa nuvem e a gente vai poder continuar curtindo com chuva ou sem chuva. A rota do cangaço leva ao local onde Lampião e seu bando foram assassinados. A trilha até a Grota de Angicos é opcional. A caminhada dura entre 1h30, 1h50 e o valor é de R$10 por pessoa. A trilha é de nível moderado. Esperamos voltar para que eu possa fazer essa trilha em um dia sem chuva. E depois de voltar do passeio, o sol deu o ar da graça e a gente veio, lógico, aproveitar essa piscina maravilhosa do Xingó Parque Hotel. E gostaríamos muito de agradecer ao Xingó Parque Hotel por esses dias maravilhosos e super seguros aqui. Finalizando a nossa passagem por esse local maravilhoso aqui na região do Cangaço, obrigado, Xingó. Valeu por tudo e até a próxima. Beijo.